vídeo de hoje a gente vai contar, eu vou contar uma história, fato real que aconteceu há muitos anos atrás. Aconteceu com um familiar meu, mais precisamente com o meu bisavô, no qual eu não tive a felicidade de conhecê-lo, mas quem me contou essa história foram meus avós e meus pais. Isso aconteceu em Minas Gerais, nas proximidades ali de Poços de Caldas. Uma tapera mal assombrada na beira do caminho. Meu bisavô era um caboclo, um sujeito destemido, e ele não tinha medo de nada, né? Ele era um cara que era madeira para toda obra. E trabalhava a semana toda, mas aos finais de semana ele gostava de jogar baralho numa venda, boteco. Em uns lugares é conhecido como venda, outros lugares é conhecido como boteco, bar de beira de estrada, lá em Minas. E era um pouco longe da casa dele, e ele ia a pé para esse local se encontrar com os amigos, tomar aquela pinguinha de alambique e jogar baralho. Só que ele passava nesse caminho da casa mal assombrada. Era uma tapera bem antiga, essas casas de barro, antiga, já toda com as paredes todas esburacadas. E ali não passava ninguém à noite. E o meu bisavô, ele passava em outras horas ali, ele voltava por volta de 11 horas, meia-noite. E a minha bisavó sempre falava para ele: José, não passa naquele lugar lá que você vai ficar mal assombrado. Ele não ouvia, né? Ele não ouvia. E até que um dia, no dia qual ele passou pela última vez nesse local, a minha bisavó, hora que ele estava saindo, ela falou: por que que você, hora de voltar, não passa lá pelo caminho de cima? E para não passar ali na casa mal assombrada. Aí ele mostrou para ela o rabo de tatu que ele sempre carregava. Ele disse: eu vou passar por lá, e se houver algo lá, eu vou colocar o rabo de tatu nos buracos da parede, e se o monstro que estiver lá puder, me toma o rabo de tatu e me surra, mas se não, se ele perder, eu vou surrá-lo. E ele foi, achou que não ia acontecer nada. E a hora que ele voltou, ele cumpriu o que prometeu. Era por volta de meia-noite, ou talvez até mais. A hora que ele chegou na tapera, que passava bem na parede, bem no pé da parede da tapera, ele começou a enfiar o cabo do rabo de tatu ali nos buracos, e por volta do terceiro, quarto buraco que ele enfiou o rabo de tatu, algo pegou por lá de dentro, e pegou mesmo, e ele tentou tomar, aquilo que estava agarrado no rabo de tatu por lado de dentro foi tomando aos poucos dele, até que ele perdeu o rabo de tatu. Aí ele correu muito, ele correu um pouco, olhou para trás, vinha um vulto de uma mulher toda de branco, muito grande, mas só que vinha flutuando, ela não estava no chão, ela não estava correndo no chão, ela estava flutuando atrás dele. E ele continuou correndo, e ele olhava para trás, o vulto vinha cada vez mais perto dele. E até que ele chegou em casa, aí ele bateu o pé na porta, arrebentou, entrou para dentro e fechou. E aí uma voz bem forte disse a ele: é o que te vale.
É por isso que eu sempre digo, a pessoa pode ter coragem, como eu não tenho muito medo, não nasci para ter medo também, eu devo ter herdado o sangue dele, só que com uma mentalidade diferente. Eu não posso subestimar algo que eu não conheço, né? E o sobrenatural, por assim dizer, ele é desconhecido. Então, se eu não sei com quem eu vou lutar, eu não devo falar que eu vou lutar. Eu devo lutar com aquilo que eu acho que eu vou lutar para ganhar, né? E essas questões, ninguém sabe que tipo de espírito, né? Bom não deve ser, porque senão não assombraria ninguém. Eu aconselho a qualquer pessoa não abusar dessas coisas.